Maria. Senão ele chega ligado para ele, aí a gente faz tudo de novo. Ué, desligou? Tá, creu. Ué. Vê se carregou, ele tá com o carro, o telefone. Tá, não é que apertou ela. Apertou um dedo. Ela botou pro meu cunhado falar, ele. Não, ela não. O crédito dela. Eu falei pra ela, não tô aqui. Ela disse que estava